Olá, bom, hoje então a gente vai conversar um pouquinho sobre os diários da Sylvia Plath, que foram escritos então de 1950 a 1962 e foram organizados e editados por essa moça aqui, ó, Karen V. Kuchel. O que a gente sempre ouve falar a respeito dos diários da Sylvia Plath é que eles foram, não vou dizer modificados, mas eles foram editados, entre muitas aspas, pelo marido dela, né, o Ted Hughes, que aparentemente ele tinha retirado partes desse diário, que ele não considerava conveniente manter e publicar e etc, e destruído essas páginas todas, mas enfim. Aqui, no prefácio do livro escrito pela editora, a gente fica sabendo que o que ele fez foi manter lacrados dois desses cadernos, que foram cadernos escritos durante o relacionamento deles, o casamento deles, e que eles só poderiam ser liberados em fevereiro de 2013, olha só. Mas aí o que aconteceu é o seguinte, acho que, né, foi percebendo que a saúde estava debilitada ou qualquer coisa do tipo, ele acabou liberando os diários da Sylvia em 1998, pouco antes de vir a falecer. Além desses dois cadernos que ele só liberou em 1998, existiriam também outros três cadernos que ela teria mantido como diários durante os três últimos anos de vida. Inclusive, é dito que o último diário dela teria sido mantido até 3 dias antes dela cometer o suicídio. E esses cadernos o Ted Hughes simplesmente destruiu. Um desses cadernos é dito que ainda existe, mas está desaparecido. Enfim, tem gente procurando isso até hoje, mas os demais ele realmente destruiu. Então fica meio que o dito pelo não dito, né? Se realmente ele manteve esses dois cadernos na íntegra para serem abertos só depois da morte dele. O cara foi muito esperto, né? Enfim, o que acontece é o seguinte. Quando a gente vai chegando mais pro final do diário da Sylvia, e a gente chega às entradas do diário que ela escreveu, quando o relacionamento já não estava muito bem das pernas, ela não vai deixar isso muito explícito, mas para um bom entendedor, meia palavra basta, não é mesmo? Tem um episódio que ela vai dizer que é o seguinte, o Ted Hughes era um professor universitário, e o que você sabia na época é que ele passava o rodo geral nas alunas dele, veja só você, mas enfim. Ela vai contar aqui com detalhes um episódio de um dia em que ela foi visitar o marido na universidade. Na verdade, ela já estava desconfiada que tinha alguma coisa acontecendo ali com uma aluna específica. E aí ela sabia de um lugarzinho escondido ali no campus, onde os alunos iam para namorar, se é que você me entende. E quando ela chega ali, ela vê o marido com essa mocinha andando de mãos dadas ali naquela região que todo mundo sabia aqui, né? Então, além desse episódio específico, ela vai soltar algumas coisas ali, principalmente nas entradas em que ela estava com muita raiva, muito nervosa, muito estressada. Mas a gente não vai ter mais nenhum detalhe da infidelidade do Ted Hughes, mesmo porque ela vai oscilar entre inveja do marido, porque o marido era um poeta publicado e ela não. Aliás, assim, ela tinha algumas poesias publicadas aqui e ali, artigos em revistas, etc. Ela trabalha durante um tempo na revista Seventeen, inclusive o livro dela chamado A Redoma de Vidro, que é o mais conhecido e tem aqui vídeo no canal, vou deixar o link lá embaixo pra vocês darem uma olhadinha. Ela vai contar vários episódios que ocorreram com ela mesma também dentro daquele livro. Tudo com aquela carinha de autoficção, a gente não sabe até que ponto tudo aquilo aconteceu com ela ou não, mas enfim. O que acontece é que depois desse casamento, ela se casa aos 20 e poucos anos, se não me engano. Não é que a produtividade dela tenha caído, mas ela não estava sendo aceita em nenhuma revista. Ela escrevia contos, enviava e ela sempre recebia esses contos de volta. Dificilmente ela recebia algum feedback, mas quando ela recebia era alguma coisa do tipo honesto demais, cru demais, enfim, coisas do tipo. E muitas vezes ela ia ao correio com o conto dela e um conto do marido, e os contos do marido sempre eram publicados, os dela não. Tanto é que assim, tanto A Redoma de Vidro, quanto os livros de poema, os livros de carta e etc, eles foram, em sua grande maioria, publicados póstumamente. E sejamos honestos, ela só foi ganhar notoriedade depois de morta. Ela morre de um jeito muito trágico, que é contado naquele filme Sylvia. Vou colocar a capinha aqui do lado pra vocês darem uma olhadinha. Quem vive a Sylvia Plath no cinema é a Gwyneth Paltrow. E a gente tem ali toda a encenação que ela faz ali pro suicídio dela, né? Então ela liga o gás do forno, lacra, né, a porta da cozinha, né, com uma fita ali adesiva. Faz um lanchinho pros filhos dela e fica ali até morrer. Essa não foi a primeira tentativa de suicídio dela, né? Essa foi, acho que, a segunda, talvez terceira. Mas enfim, isso acontece antes dela completar 31 anos de idade. Então ela morreu muito jovem. Muito jovem, muito bonita, muito talentosa. Óbvio que ela ficou famosa também pelos seus escritos, porque são bons, são pungentes, são relevantes até hoje. Então quando você pega um poema da Sylvia pra ler, ou quando você pega uma carta, ou mesmo os diários, você percebe que você não está lendo uma coisa qualquer.
Tanto é que assim, a Silvia nasce em 1932 e os primeiros escritos aqui desse livro são de 1950. Ela nasce no final de 32, aliás, então ela tinha ali entre 16 e 17 anos. E a gente já percebe uma escrita firme, um talento para narrativa, porque assim, o que ela faz aqui nesses diários não é apenas contar detalhes do cotidiano dela, detalhes da vidinha dela. A gente já percebe nessas primeiras entradas de diário que ela é muito boa descrevendo pessoas e situações, descrevendo sonhos que ela tem, ideias que ela tem para roteiros de filme, enfim, para mil coisas, ela vai colocando nos diários e a gente vai lendo e a gente vai pensando, caramba, essas ideias são muito boas, porque ela nunca fez nada com isso. Enfim, não fez porque morreu muito jovem, não é mesmo? E a gente vai notando, né, nessas entradas de diário, que ela oscilava muito de humor. Então, às vezes, numa primeira entrada daquele mês, ela tava super bem-humorada, contando ali sobre as peripécias com os namoradinhos dela, enfim, as vidinhas na escola. E, de repente, baixava o mau humor geral nela, em que ela fazia postagens assim do tipo, ai, quero morrer agora, me mata agora, porque a vida não tem sentido nenhum, sabe assim? Tem um momento aqui, mais pro final do livro, em que a gente vai acompanhar aqui algumas entradas que ela escreve quando ela está em terapia. E a gente vai percebendo que uma das grandes questões que ela trabalha em terapia é o relacionamento com a mãe dela. O pai morre quando ela tinha 8 anos de idade e ela não se lembra muito bem daquele pai, mas ela sabe pela mãe que aquele pai não era boa coisa, não a tratava lá muito bem, enfim, a mãe é muito ressentida com esse pai. E ela, talvez por ter perdido o pai muito jovem, idealiza muito essa figura paterna. Então ela meio que coloca na cabeça dela que a mãe é a grande vilã, então o relacionamento entre as duas não é lá essas coisas, apesar de que aí existem essas cartas, um outro livro que eu ainda não li, chamado Birthday Letters, não, Birthday Letters é um livro do Ted Hughes. Letters Home. Nesse livro existe uma coletânea então de cartas que ela escrevia pra mãe, e essas cartas aparentemente eram super tranquilas, bem-humoradas, amáveis. Mas quando a gente vai ler o que se passa na cabeça dela, principalmente depois, né, porque ela aparentemente escreve essas entradas de diário logo depois das sessões que ela tem com esse terapeuta. E assim, você nota um ódio, assim, mortal com relação à mãe, é um negócio assim até meio difícil de ler mesmo. E a questão do relacionamento dela com o marido, né, apesar das traições, né, recorrentes, a gente nota que ela ama muito esse marido. Esse marido é praticamente perfeito pra ela. Ah, quando ela tá doente, ele vai lá e faz sopinhas e toma conta dela, sabe? Quando ele está com ela, ela é muito atenciosa, ela sente que ela é a única mulher do mundo e blá blá blá, enfim. E ela oscila também entre essa coisa amorosa com relação ao marido e a raiva, o ressentimento por saber que ele a trai. Com relação aos filhos, a gente fica sabendo pouquíssima coisa também aqui dentro desse diário. Mas acaba tendo um ou outro episódiozinho espalhado aqui sobre essas crianças, sobre o nascimento dessas crianças também. Mas como eu ia dizendo, são raros. Ela passa bastante tempo também escrevendo rascunhos de personagens. Então ela cria às vezes até um ambiente onde esse personagem vai morar. E ela coloca esses desenhos nos diários também e eles estão aqui nessa edição. Vou mostrar aqui algumas pra vocês. Aí tem que lembrar que são rascunhos de um diário de uma pessoa que não era desenhista, tá gente? Tem mais alguns também. Além desses testes de personagens também, a gente tem listas de nomes que ela poderia usar nos livros dela. A gente nota também que alguns desses cadernos ela mantinha junto dela, assim, a todo tempo, porque aparentemente, assim, uma ideia que ela tinha no meio da rua, ela parava e anotava, porque tem algumas entradas bem aleatórias também. Então não é aquele diário, assim, querido diário, hoje aconteceu isso, aquilo, outro, não, são ideias fragmentadas na maioria do tempo. Mas tem também alguns momentos em que ela vai sentar e contar com muitos detalhes o que aconteceu durante o dia, ó. Tem algumas fotos aqui também. Não sei se vai dar pra vocês verem que a iluminação não tá muito boa hoje. Aqui, ó, ela na praia, toda sorridente. A Silvia Plath era uma mulher muito bonita. Aqui tem uma foto dela com os filhos. Então ela morre em 1963 e a última entrada de diário que a gente tem aqui é de 1959, em que ela vai descrever um jantar na casa dela que ela oferece pra alguns amigos, enfim. Ela descreve todas as conversas, etc. Aí depois chegam os apêndices do livro, que tem ali cerca de 200 páginas. Nos apêndices a gente tem algumas entradas de 61, e aí no apêndice de número 15 a gente vai ter o diário de 1962. Esse aqui é o último diário ao qual a gente tem acesso, e ela morre no começo de 63, fevereiro, se não me engano, comecinho de fevereiro. E assim, essas últimas entradas no diário dela são muito corriqueiras, são assim, chás que ela vai tomar com as senhoras da vizinhança, sabe? Mais jantares, impressões que ela tem sobre as pessoas que ela conhece. E assim, a última entrada a qual a gente tem acesso é referente a um funeral. Então morre o marido, né, de um casal de amigos deles, e ela vai descrevendo tudo que ela vai presenciando ali naquele funeral, desde o cortejo fúnebre até o enterro propriamente dito.
Mas é muito difícil dizer assim, ah, ela deixou pistas de que ela faria aquilo consigo mesma. Eu não sei, gente. Mas é aquilo que eu disse pra vocês. Existem momentos aqui nesse livro que são muito depressivos. E assim, você tá lendo aquilo, de repente você se sente mal. Talvez tenha sido por isso que dessa vez eu levei tanto tempo lendo esse livro. Esse livro aqui, gente, essa minha edição, é de 2003. E eu comprei na época em que esse livro foi lançado. Eu lembro de ter visto numa revista, talvez, sei lá, e de ter rodado todas as livrarias que eu conhecia, até que um dia, viajando em Santa Catarina, eu encontrei o livro numa loja lá. Então, assim, nem adianta vocês me perguntarem onde exatamente eu comprei esse livro, porque já faz quase 15 anos, não é mesmo? Ele tá esgotado e a gente só pode torcer aí pra que, né, esse livro aqui foi editado pela editora Globo. A gente só pode torcer para que um dia eles façam aí uma nova tiragem. Olha só, o livro também traz alguns facsímiles de páginas datilografadas pela Silvia. Então assim, tem alguns momentos que chega a dar um pouco de dó, porque ela era responsável por datilografar os textos do marido, né? Os textos do marido eram sempre recebidos, eram sempre editados, os dela não. Dá uma certa tristeza, mas enfim. Foi reconhecida merecidamente, possumamente, gente. A grande diferença entre a gente ler um diário e ler uma biografia sobre uma personalidade, a meu ver, é que aqui a gente tem, na medida do possível, a realidade mesmo, né? Da vida, dos pensamentos da pessoa. Eu já li algumas biografias dela e eu vou acabar relendo e fazendo vídeos aqui aos poucos. Eu acho que a última biografia que eu li já faz mais de 10 anos, então eu não tinha canal no YouTube ainda. Então aos pouquinhos eu vou relendo esses livros sobre a Silvia e vou comentando aqui com vocês. Mas assim, gente, vale muito a pena conhecer a Sylvia Plath. Se você tiver a oportunidade de ler os diários, é super recomendado. Essa honestidade de quem escreve pra si mesmo, né, sem saber que os outros, né, outras gerações terão acesso, é uma coisa que não tem preço, né, pelo menos a meu ver. Tem muita gente que pode pensar assim, ah, mas são diários íntimos, né, a pessoa não queria, né, não quereria que os outros lessem. De certa forma, é uma invasão de privacidade a leitura de um diário de alguém, não é mesmo? Outra coisa interessante que ela faz aqui nos diários também é escrever comentários sobre aquilo que ela está lendo, aquilo que ela vê no cinema. Eu acabei não fazendo isso, mas alguém pela internet já deve ter feito uma listinha dos livros e dos filmes que ela comenta por aqui. Ela era muito fã de Virginia Woolf, de James Joyce também, enfim, ela vai mencionar vários autores aqui de que ela gosta, o Melville. E por aí vai. Bem, então é isso. Antes de encerrar o vídeo, eu vou avisá-los de que lá embaixo na descrição desse vídeo você vai encontrar alguns vídeos nos quais eu li trechos do diário da Silvia. E como eu estou lendo esse livro já há bastante tempo, há quase um ano, tem alguns vídeos mais antiguinhos aí no canal também, tá? Eu vou colocar o horário certinho que eu faço as leituras para vocês darem uma olhadinha. Então é isso. Livro incrível. Se você lê em inglês, é muito fácil conseguir uma cópia desse livro. Tem pro Kindle também, agora se você só lê em português, calma, quem sabe um dia a gente não consiga aí uma reimpressão desse livro incrível. E é isso, se você gostou desse vídeo, não esqueça de dar aquele joinha e ajudar a compartilhar. Um beijo grande pra todo mundo, até mais!